Ouçamos o nosso irmão que foi ungido. Ele nos dirá como Jesus viveu. Abençoai, Senhor, o vosso escolhido, que anunciará vossa palavra. Olá, gente amiga, mais uma vez nos encontramos para levar até você a palavra de Deus. Porque a palavra de Deus, ela transforma a nossa vida, ela nos dá força, nos dá coragem. Muitas vezes podemos até estar entristecidos, desanimados, mas a palavra de Deus, ela é firme. Ela nos dá essa consistência de viver. E hoje, por sinal, o evangelho que nós vamos proclamar, para a gente passar hoje o dia meditando e pensando, é o evangelho de Mateus, no capítulo 8, versículo 23. O texto do evangelho de hoje, mais uma vez, nos fala da tempestade no mar. Tempestade, o evangelista quer mostrar para nós a nossa vida, muitas vezes tumultuada, muitas vezes sem nenhum sinal de calmaria, diante das dificuldades, dos problemas que levamos pela vida fora. Então o evangelho de hoje nos mostra que houve uma grande tempestade no mar, de modo que a barca estava quase se afundando. E Jesus, porém, dormia. Os discípulos aproximaram e acordaram apavorados, dizendo a Jesus: Senhor, salva-nos, pois estamos perecendo. E Jesus diz assim: por que tendes tanto medo, homens fracos na fé? Então, esse evangelho que fala da tempestade é para mostrar que nós também estamos na vida uma grande tempestade. A gente vê pessoas que não se dão bem, encrenca, brigas, há divisões, há falta de respeito, há o roubo, a corrupção. Parece que nós estamos no furacão, no olho do furacão. E esse evangelho mostra para nós que nós precisamos, no meio de tudo isso, ter fé, acreditar em Jesus. Ele está no meio de nós. Então, na barca, Jesus estava lá e o discípulo desesperado. Parece também com a nossa vida. Muitas vezes nós cremos, nós rezamos, fazemos o nosso ato de fé, mas na hora do sufoco, na hora do perigo, nós temos medo e falta também a nossa fé. Então o evangelho de hoje nos mostra, nos garante que Deus é poderoso. Ele tem poder através de Jesus. Diz o texto que Jesus olhou o mar e disse: cala-te. Olhou silêncio ao vento. E eles ficaram admirados. Quem é este que até o mar e o vento lhe obedecem? Então o evangelista quer mostrar para nós que no meio das dificuldades que nós sentimos, ele tem poder. Ele tem poder sobre o mar, ele tem poder sobre os ventos, tem poder sobre tudo. E nós precisamos crer nesse poder de Deus marcado em Jesus. Por isso, gente amiga, as tempestades da vida, nós só poderemos combatê-las através da nossa fé, confiando no Senhor. Mas fé é acreditar, é depositar toda a nossa vida em Deus. Porque muitas vezes nós não temos aquela fé de qualidade. Às vezes dizemos que temos fé, mas essa fé não nos convence da nossa segurança, do nosso temor. A gente ter fé na hora que está tudo bem, todo mundo ganha bem, está todo mundo unido, ter fé assim é muito fácil. Mas ter fé na hora da tempestade da vida, do desentendimento, de uma briga, até mesmo de uma doença incurável, ou de uma morte de uma pessoa tão querida, aí que nós deveremos mostrar verdadeiramente o nosso sentimento e o espírito de fé. Portanto, hoje, o evangelho quer apenas nos tranquilizar, porque mesmo que nós estivermos passando as tempestades da vida, a palavra de Deus está dizendo: creia que tudo virá a bonança no nosso meio. Portanto, essa é a única solução diante dos problemas desta vida tumultuada que nós vivemos, é crer que Ele é poderoso, que está do nosso lado e vem para nos defender.
peçamos a Ele graças e bênçãos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Nas horas de Deus, amém.